any family members in here that would like to be in for the family prayer?
Thank you.
português. First of all, let me say that the service, most of the service will be in Portuguese. We'll have English translation soon. Since I'm the translator, I can't do both at the same time. So, but we'll carry on in Portuguese now, but the messages will be translated in Portuguese or to English. Irmãos e irmãs, em nome da família Martins, quero expressar apreço por seu apoio e por estarem aqui hoje. Meu nome é Bispo Eric Lima, da ala Geneva Heights 9, e estarei dirigindo esse serviço hoje. O programa, nós iniciaremos começando um hino, cantando um hino, que eu acredito que o hino vai ser cantado em inglês, número 293, Each Life That Touches Ours For Good. So the hymn will be in English. A primeira oração será oferecida pelo Ori Martins, filho do irmão Antônio. E teremos como regente Vanessa Martins Alves, neta, e como pianista Jéssica Martins, também neta do irmão Antônio. Nosso querido Pai que habita nos céus, é com o coração cheio de gratidão por hoje estarmos aqui celebrando a vida de Antônio Oriundos Martins,
um pai, um avô, um bisavô tão amado, tão especial. Reconhecemos o Senhor como nosso Pai. Somos muito gratos, Pai, pela vida dele, pelo exemplo, por tudo que ele nos ensinou, por ser um herói em nossa família, de um dia ter aceito o Evangelho restaurado de Jesus Cristo, possibilitando todos nós da família, filhos, netos, bisnetos, a ter esse conhecimento do plano de salvação. Somos gratos, Pai, por esse conhecimento. Nos dá paz, nos dá confiança, nos dá esperança através da ressurreição do Seu Filho Jesus Cristo, onde vamos estar novamente todos juntos. Pedimos ao Senhor, Pai, que nos abençoe com o Seu Santo Espírito. Nos conforta. Em momentos que estaremos só com as lembranças da vida do paizinho, nos dá aquela certeza dentro de nós que esse tempo é só passageiro, que a sua promessa de estarmos juntos, que fomos selados no templo, com as bênçãos da ressurreição, estaremos novamente juntos. Pedimos, Pai, que abençoe a cada um de nós, que possamos ter conforto em nossos corações, que possamos analisar as nossas vidas e vermos em que ponto é que temos que fazer as mudanças para que possibilitarmos um dia estarmos juntos. Essa oração, humildemente deixamos ao Senhor, em nome do Salvador Jesus Cristo. Amém. Serviço nesse momento prosseguirá de tal maneira. Nós primeiro ouviremos a irmã Célia Cardoso, filha do irmão Martins, onde ela compartilhará algumas lembranças da vida do irmão Antônio. E em seguida, temos uma mensagem do irmão Carlos Luiz de Martins, filho do Antônio. E então ouviremos um número musical pelos netos e bisneto do irmão Antônio. Eu quero começar agradecendo a todos vocês por terem vindo hoje para celebrar a bela vida do nosso pai Antônio Oriones Martins. O nosso vozinho nasceu no dia 19 de fevereiro de 1934, na cidade de Clevelândia, no Paraná. Aos 11 anos, ele perdeu seu pai, João Martins. Antes de sua morte, seu pai lhe deu a designação de cuidar da mãe e dos outros irmãos e irmãs, o que ele sempre o fez. Ele os amava muito. Ele teve poucos anos de estudo e oportunidade de estudar, mas sabia ler e escrever muito bem. Ele tinha uma caligrafia linda. Mesmo sem muito estudo, ele era excelente na matemática e fazia as contas tudo de cabeça. Em julho de 1955, aos 21 anos, ele conheceu a mãezinha, noivou em setembro e se casou no dia 17 de dezembro de 1955. Aos 30 anos, ele já tinha os 7 filhos. O paizinho adorava dançar e dançava muito bem. Ele era um paranaense que amava o Rio Grande do Sul. Ele gostava da cultura, do povo e da música gauchesca. Ele também era um excelente nadador. Ele sabia nadar os 4 estilos de natação. O paizinho começou a trabalhar muito cedo. Por 40 anos, ele trabalhou numa companhia chamada Café Maracanã, sendo que a maior parte da sua vida viajou muito vendendo café. Ele era um excelente vendedor e provedor. Aos 35 anos, os missionários ensinaram o Evangelho à nossa família e fomos batizados na Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, no dia 24 de fevereiro de 1969. Na igreja, ele serviu como bispo 2 vezes, e os membros o adoravam porque ele tinha muito carisma e fazia muitas atividades na ala.
Ele não tinha vergonha do Evangelho e falava sobre a igreja para todos os amigos, parentes e vizinhos. Muitas pessoas conheceram a igreja por causa dele. E ele foi também um excelente líder na obra missionária e sempre tínhamos missionários na nossa casa. O Evangelho mudou a sua vida e de toda a família. Ele sempre dizia que a família sempre foi o seu maior tesouro. O paizinho tinha muitos amigos e fazia amizade com facilidade por onde andava. Às vezes, quando viajava em seu caminhão, ele gostava de dar carona para pessoas estranhas nas estradas e acabava trazendo alguns estranhos para casa. O paizinho adorava jogar dominó e dificilmente perdia uma partida. Ele geralmente sabia até as peças de dominó que você tinha na mão. E era muito incrível. O paizinho adorava ir nos supermercados. Ele sabia as ofertas de cada supermercado e costumava ligar para nós falando de todas as ofertas. No verão, ele também gostava de ir nas yard sale e uma das coisas que ele sempre comprava era a máquina de fazer pão. E gostava de doar as máquinas para quem quisesse aprender a fazer a receita dele. Ele se tornou especialista em fazer pão caseiro. Não tinha quem não gostasse de comer os pães que o vozinho fazia. Todos os domingos nos reunimos para almoçarmos como família. Mas no final do dia, antes de sairmos de sua casa, havia o costume de tomar cevada e comer o pãozinho quente feito pelo vozinho. Uma lembrança que os netos, bisnetos, vão lembrar com carinho por toda a vida. Os nossos pais foram um dos primeiros membros da ala de Geneva Heights, ala 9. Eles foram chamados como recepcionista da reunião sacramental. E o paizinho tinha costume de dar balinha somente para as crianças e as irmãs da ala. E na ala era conhecido como vovô das balinhas. O paizinho era cheio de frases, um filósofo. E somente quem conhecia ele podia entender o que ele estava querendo dizer. Não mexa com quem está quieto, ele dizia. Ele dizia também, quando San Jorge descobriu o cavalo, ele nunca mais andou a pé. Cada um tem o que merece. O Papita era um homem muito positivo. Não existia tempo ruim. Não se incomodava com nada. Ele não se estressava com problemas, seja qual fosse. A autoestima dele era bem alta, pois sempre dizia, se ele tivesse que nascer de volta, ele queria ser exatamente o mesmo, nem mais nem menos. Uma frase dele também. O paizinho se aposentou com 75 anos, mas, infelizmente, na aposentadoria, passou a ter uma vida muito sedentária, o que fez com que sua saúde declinasse muito. Nós apreciamos as memórias que temos com nosso pai e sabemos que, nesse momento, ele está sorrindo para nós. Obrigado novamente por ter vindo hoje para celebrar a memória do nosso incrível paizinho. Já sentimos muita falta dele e sempre nos lembraremos dele. Quando eu nasci, era dia dos pais, e ele sempre falava que eu era o presente dele, mas ele foi o nosso maior presente. E sua memória continuará para sempre. Nós te amamos, paizinho querido. Descanse em paz. Estimados amigos, amigas, membros da família, nos reunimos hoje para prestar a nossa homenagem a Antônio Oriontes Martins. E eu gostaria de iniciar agradecendo as minhas queridas irmãs Sônia, Sandra, Célia, os meus irmãos Oriontes e Serginho, por terem sido incansáveis nos últimos anos, cuidando do meu pai, de manhã, à tarde, à noite, de madrugada. Final de semana, não tinha feriado, não mediam nenhum esforço para poder atender e estar presente, cuidando dele em todas as suas necessidades. Agradeço também à querida irmã Silmara Beleschi, que saiu lá do Paraná e veio até Provo com essa missão de cuidar nosso querido pai, e todos aqueles amigos e amigas que demonstraram a sua amizade e carinho durante esses meses finais da sua vida terrena. Essa semana, eu tive a curiosidade de conhecer um pouco melhor o ambiente onde nosso querido pai
nasceu e onde ele foi criado. De acordo com o registro, ele nasceu na cidade de Clevelândia. Eu fui no Google descobrir quantos habitantes tem Clevelândia hoje. 16 mil habitantes. Eu voltei no tempo, 1934. Eu imaginei, né, quantos habitantes deveriam ter. Falei com a minha tia Ione, ela disse, ele nasceu em Clevelândia, mas foi criado na cidade de Pinhal. E eu disse, como era Pinhal, tia, naquela época? Disse, não tinha nada, era só um mato. Então, esse foi o berço, essa foi a origem do nosso querido pai. Acontece que, com 11 anos de idade, ele perdeu o seu paizinho, João Nicodemos Martins. E, depois de um ou dois anos, a família do seu Gilberto Carvalho, que tinha parentes naquela região, saiu de Ponta Grossa e foi visitar os parentes. E soube que a vozinha Dulce, com 8 filhos, tinha perdido o marido. E ofereceu, então, se não poderia levar o mais velho e criá-lo na cidade grande. A tia Ione me relatou que o vozinho Antônio trabalhava na roça, com enxada, mas que de vez em quando passava pelo céu num avião, coisa muito rara naquela época. E ele só olhava para o céu e dizia, um dia ainda eu vou sair daqui. E aquele cidadão, Gilberto Carvalho, prometeu à minha vozinha que ia dar uma condição de vida melhor para ele. E assim ele seguiu. Do Pinhão, primeiramente para Ponta Grossa e mais tarde para Curitiba. Paralelamente, a nossa querida mãezinha Hilda Martins nasceu em Campina Grande do Sul. Foi criada na colônia Faria. E quando tinha mais ou menos essa mesma idade, 12 para 13 anos, uma senhora de Curitiba a levou para trabalhar na sua casa. E lá ela serviu a família por todos aqueles anos. Até que quando ela tinha 17 anos, no local onde que ela morava e trabalhava, era próximo ao local onde que o vozinho Antônio morava e trabalhava. Os olhares se cruzaram. O coração bateu mais forte. E eles se apaixonaram. E conta meu pai que na primeira vez que eles saíram, ele logo pediu ela em casamento. E assim eles se uniram em matrimônio. Eu tenho poucas lembranças do meu pai na minha infância, porque ele costumava viajar na segunda e voltava no final da semana. Mas eu lembro de algumas viagens que eu fiz com ele. E eu tinha uma alegria muito grande naquelas viagens. Primeiro, porque ficava a semana inteira dentro da caminhonete do caminhão com ele. E ele passava a semana inteira ouvindo músicas sertanejas. Na hora do almoço, a gente parava do lado de um rio, ele abria um baú de madeira e ele cozinhava o arroz, ele cozinhava a batatinha, ele abria umas latas de feijão. De vez em quando tinha pão, tinha linguiça, e ali nós almoçávamos. Ele me dava também um garrafão de plástico e dizia, filho, você vai até o rio buscar água para fazer o quisuco. E a gente dormia no caminhão. E no final da semana voltávamos para casa. Eu me lembro também de uma Kombi,
que ele tinha. E essa Kombi marcou história. Eu me lembro dele colocar os 7 filhos na Kombi, minha mãe sentada no banco do passageiro, ele dirigindo, e cada domingo a gente ia frequentar uma igreja diferente. Ele tinha 35 anos naquela época. Ele dizia que no mundo já tinha muita maldade, que as pessoas já estavam perdendo o senso entre o certo, o errado, o bem e o mal. Ele queria encontrar o caminho da fé para criar os filhos. Ele teve a felicidade de um dia entrar num elevador e encontrar um querido irmão chamado José Ataídes. E aquele irmão estava lendo um livro, e meu pai fez uma brincadeira com ele. O irmão é crente, está lendo a Bíblia. Ele disse, eu não estou lendo a Bíblia, estou lendo o livro de Mormon. E aquele irmão foi tão gentil que perguntou se conhece esse livro. Ele disse, não conheço. Se você quiser, eu posso enviar os missionários na tua casa. E ele perguntou, mas vai falar sobre o quê? Sobre Jesus Cristo. E daí ele disse, se for falar sobre Jesus Cristo, pode mandar. E a minha mãe conta que ela nunca sentiu tanta paz quando entrou pela primeira vez na capela com o marido e os 7 filhos. Conforme disse Oriones na sua oração inicial, o maior legado que o paizinho vai deixar para nós é ter decidido buscar o caminho da fé, pesquisado, procurado, aceitado e finalmente ter se batizado dentro da igreja. E ao longo dos anos, eu e meus irmãos ouvimos muitas vezes o meu pai dizer, graças ao Evangelho, eu me tornei o melhor pai, o melhor marido, o melhor filho, o melhor trabalhador, o melhor filho de Deus. Então hoje, se nós estamos aqui, na cidade de Provo, reunidos, e a maior parte, ou melhor, todos os meus irmãos que estão aqui, são cidadãos americanos, eu posso dizer para vocês que aquela promessa do seu Gilberto Carvalho foi cumprida, que ele ia dar condições de meu pai ter uma melhor condição de vida. E através daquele querido irmão José Ataídes, ele abraçou o Evangelho, que trouxe uma nova perspectiva de vida, não somente para meu pai e minha mãe, mas para os filhos, esposas, noras, os netos e os bisnetos e as gerações que vão seguir daqui para frente. Quando eu era criança, ainda ouvi meu pai dizer muitas vezes, eu pretendo viver até os 65 anos. E quando ele completou 65 anos, ele disse, filho, daqui para frente já estou no lucro. Então, eu fico muito feliz que o Senhor permitiu que ele vivesse por mais 23 anos no lucro e pudesse nos acompanhar até o dia de hoje. Agora, resta para todos nós, filhos, filhas, noras, genros, netos e netas, bisnetos e bisnetas, amigos, companheiros que estão aqui conosco, tentar imitar o amor de fé que ele teve, a sua disposição de pregar o Evangelho, a amizade que ele teve com as pessoas, independente de quem eram, a maneira gentil que ele lidava uns com os outros, a forma que ele conduziu a sua família, o seu compromisso com a união familiar, o seu compromisso com os mandamentos do Senhor. Eu me emocionei muito recentemente no casamento do Steven, quando ele entrou conosco naquele templo. É como se ele estivesse tendo naquele momento uma visão da eternidade. E essa visão da eternidade foi a promessa que nós recebemos quando fomos selados no Templo de São Paulo, logo depois que o templo foi dedicado. Que possamos ser fiéis a esse Evangelho e assim ganhar a promessa da vida eterna.
É isso que eu digo em nome de Jesus Cristo, amém. Que cena tão especial ver esses netos, netas, bisnetos e bisnetas cantando essa mensagem tão especial. Eu sou chorão, então já estou avisando que talvez derrame algumas lágrimas.
Eu posso dizer que eu tenho um carinho muito especial pelo irmão Antônio também. E digo, irmão Carlos, que ele não dava... A Célia falou que só dava bala para crianças. Quando eu conheci, ele já me dava bala e eu não era mais criança. Então, eu quero acreditar que eu era especial para ele também, porque eu ganhava a bala dele. E sou grato por ele ter vivido esses 23 anos de bônus, porque eu conheci o irmão Antônio há mais ou menos 19 anos atrás. Então, eu não teria tido essa oportunidade se não fosse o tempo extra dele, que foi tão bem utilizado aqui nessa terra. Eu compartilharei uma breve mensagem agora. Em seguida, nós teremos como último hino o hino Deus vos guarde, em inglês, será cantado em inglês, número 152. A última oração, então, será oferecida pelo Gil Lima. E em seguida, aqueles que foram convidados irão para o cemitério, seguirão o cortejo para o cemitério de Oren, onde a dedicação do túmulo será feita pelo irmão Carlos Wizard Martins. Alguns meses atrás, eu assisti a transmissão de um velório de um parente meu, que estava no Brasil, e assistindo daqui aquele velório, vendo os familiares e amigos que estavam no velório, era nítido perceber, em alguns deles, o sentimento de desespero. Ali apenas um casal era membro da igreja e tinha conhecimento do Evangelho e do plano de salvação. Que diferença que é estar entre vocês hoje? A dor de perder um ente querido é real, a saudade é real, e isso traz certa tristeza, mas não desespero. O sentimento de esperança é real. Em Doutrina e Convênios 128, 22, uma carta do profeta Joseph Smith para os membros da igreja, falando sobre a obra vicária, falando sobre o trabalho do templo, que eles estavam tão empenhados em construir o templo, ele deixa uma mensagem que eu acho que se aplica muito bem, não só ao trabalho feito no templo, mas ao plano de salvação. Ele diz: irmãos, não prosseguiremos em tão grande causa? Ide avante e não para trás. Coragem, irmãos, e avante, avante para a vitória. Regozije-se vosso coração e muito se alegre. Prorrompa a terra em canto, entoem os mortos hinos de eterno louvor ao rei Emanuel, que estabeleceu, antes da fundação do mundo, aquilo que nos permitirá de redimi-los de sua prisão, pois os prisioneiros serão libertados. A morte, essa grande prisão, não vence contra Jesus Cristo. Essa semana a gente celebra a Páscoa, a vitória de Cristo sobre a morte. E a esperança que ela traz, a promessa que é dada a cada um de nós, que mesmo que temos que dizer adeus por um breve momento para os nossos entes queridos, podemos nos encontrar novamente. Eu presto o meu testemunho que nosso Salvador vive. E porque ele vive, o irmão Antônio e nós viveremos também. E que a promessa da vida eterna é real para cada um de nós. Se buscarmos fazer o nosso melhor aqui na terra, se buscarmos ajudar os outros e se fizermos convênios com Deus. E deixo essa mensagem em nome de Jesus Cristo. Amém.
Pai Celestial, nesse momento tão solene que nos despedimos do nosso querido Pai Antônio, Papa, somos gratos pela bênção que tivemos de compartilhar a nossa vida com ele. Agradecemos pela união da família, pelo Evangelho, agradecemos pela nossa vida, pelo sacrifício de Jesus Cristo por todos nós. Agradecemos por todas as bênçãos de liberdade e paz. E nesse momento pedimos bênçãos de paz e proteção, saúde, especialmente para a nossa querida vozinha. Fortalece para que ela possa estar conosco com saúde e com energia. Todos possamos compartilhar da sua presença e possamos ser confortados com a certeza de que um dia vamos estar juntos aqui novamente. Nos protege, nos ilumina, guia nossos passos, toca o coração de cada um de nós, que possamos sempre lembrar da nossa proposta desta vida de servir e fazer as coisas que vão nos trazer a paz e a alegria. Protege cada um de nós. A nossa humilde oração que oferecemos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Can we have the pallbearers come forward and the audience please stand?